Pessoal, sejam mais uma vez bem-vindos ao meu canal JM Reviews, comigo Jorge. É pá, que coisa maravilhosa, em mais uma grande estreia aqui em português, a primeira review em português ao novo BMW Série 8 Gran Coupé. Portanto, eu prometi-vos, disse que de facto ia trazer para breve, o quanto antes, e aqui está ele. Bem, para quem me acompanha, sabe que eu já apresentei um Série 8 para o canal, um Cabrio, e por acaso foi até com este mesmo bloco que temos aqui, um 40D, que a meu ver é já um compromisso absolutamente fenomenal. Sim, não está esquecido o M8, como é evidente. Não sei em que variante é que vou trazer o novo M8. Pode ser Coupé, Cabrio, Gran Coupé. Na verdade, o único que me falta apresentar será o Coupé. Mas enfim, em todo o caso, deixem-me nos comentários. Estou muito curioso para saber qual é que é a variante que vocês mais gostam. Mas esse, talvez apenas no próximo ano, mas logo no início, assim como o novo X6. No fundo são também os últimos lançamentos da BMW, entretanto devemos ter também depois o novo Série 2 Gran Coupé, um mini Série 8 Gran Coupé. Epá, e de facto este carro é uma escultura. Para mim é de longe, epá, mas de longe, um dos BMWs mais bonitos de sempre. Uma silhueta super elegante, super aerodinâmico. Epá, um carro de facto absolutamente fantástico, uma presença em estrada fenomenal. Toda a gente para ver este carro, uma coisa incrível. Eu não vou estar a mergulhar muito em detalhes, porque ele é em tudo igual ao Cabrio que eu vos apresentei. Em termos de andamento, qualidade de materiais por aí, temos é aqui mais opcionais, portanto é nisso que eu depois vou-me focar enquanto estiver a conduzir. Temos mais uma outra coisa, está um carro extremamente carregado e eu se calhar começo já por uma das coisas mais importantes, que é o preço. Querem saber quanto é que isto custa? Esta unidade que está aqui em específico, PVP, ronda os 170 mil euros. 167 para ser mais exato. Epá, é de facto imenso dinheiro. Ele começa nos 117 mil euros para a versão a gasolina, ok? Portanto, o 40i neste caso, que é curioso porque tem apenas tração traseira. Este aqui pode ter tração integral, o sistema X-Drive. Depois já vou falar um bocadinho disso. Este aqui salta logo para os 135 mil euros, mas isto é de base, sem praticamente opcionais nenhuns, sem o PECAM que temos aqui hoje. E depois no M850i, 152 mil euros. Portanto, o preço é uma escalada autêntica. Com a nossa carga fiscal é uma coisa incrível. Um carro destes, por exemplo, um M850i todo equipado, pode facilmente chegar até perto ali dos 180 mil euros. Já estamos quase a entrar em territórios de M8. Pá, de facto, uma coisa incrível. Aqui, em grande destaque, temos sem dúvida alguma o PECAM. Portanto, como eu vos digo, é das coisas mais essenciais em qualquer BMW. Temos o PECAM, que aproveito para dizer que nesta unidade, portanto, no Série 8, eu penso que seja no Série 8 geral, ronda os 7 mil euros. Pessoal, quase 7 mil euros, 6 mil e tal euros para um PECAM. E se quiserem, por exemplo, o tejadilho em carbono, que tira, por exemplo, 800 kg de peso, o que é muito bom, melhora a dinâmica do carro. Se quiserem também o tejadilho em carbono, são mais 3 mil euros. Portanto, aqui com o PECAM e mais tejadilho em carbono, já vamos em quase 10 mil euros. Pá, uma coisa absolutamente absurda. Mas pronto, aqui temos de facto o PECAM. Temos as nossas luzes laser, pá, incríveis, dão uma iluminação brutal. Uns efeitos também muito bons. Vejam as óticas slim. Este carro foi, em termos de design, arrojou imenso. Esteticamente é de facto um carro com uma presença absolutamente fortíssima, musculada, epá, é lindo. Temos ainda o Shadow, portanto este pack Shadow, escuro, dá-nos aqui as grelhas. Em opção podem ter também, por exemplo, um pack total em carbono, onde dá-vos também os espelhos, não só o tejadilho, enfim, mais elementos em carbono. Na verdade, das poucas coisas que não temos, portanto, à semelhança de muitos BMWs que eu vos tenho mostrado também, é o Night Vision. Eu acho que só vos mostrei o Night Vision mesmo num Peugeot 508. É incrível. Se tivéssemos um Night Vision, tínhamos mais câmaras. Mas pronto, já temos aqui uma. Agora as grelhas estão fechadas, como podem ver. Portanto, isto abre depois para circular o ar. Ali temos mais câmaras, ok? Porque temos, por exemplo, tudo o que é assistente à condução. Temos já um nível muito interessante de condução autónoma. Ele vai, de facto, monitorizando os outros carros. Aparece aqui no nosso quadrante. É muito giro, faz-me lembrar até os das Tesla. Temos o front assist, assistentes de ângulo morto, corretor de faixa, tudo e mais alguma coisa. E, portanto, todos esses sensores e câmaras são, no fundo, colocados ali e então aqui também nesta zona. E, portanto, como podem ver, aqui o PECAM temos tudo isto um pouco mais aberto, também para fluir o ar. Eu honestamente, eu acho que começo a ficar sem elogios para descrever os BMWs. Incrível. Aqui temos cerca de 5,08 m, portanto, pouco mais de 5 metros. De grande GT, luxuoso, de performance, para um carro absolutamente extraordinário. Isto vem substituir, para quem conhecia, no fundo, a linha do Série 6. Portanto, o Série 6 Gran Coupé seria um antecessor deste, mas agora o Série 8 é a grande flagship da marca, portanto, o topo de gama.
sempre foi um concorrente do Mercedes CLS e do Audi A7 Sportback, continua a ser. Mas em todo o caso, e nas versões um pouco mais apimentadas, é carro para rivalizar facilmente com o Mercedes AMG GT, mesmo que seja o GT de 4 portas, mesmo que seja nas versões mais de entrada, 43 ou 53 AMG, e com o próprio Porsche Panamera, portanto, um 4S a começar por aí. Pá, de facto, um carro extraordinário. Vejam esta silhueta, pá, linda, aqui começa a descer, mas curiosamente temos até bastante espaço lá dentro, já vos vou mostrar. Aqui é o típico design coupé, portanto não temos a moldura, o fecho de porta nunca consegue ter a mesma qualidade, porque lá está, o vidro fica solto, mas ainda assim é muito bom, temos o sistema de sugar as portas, mais opcionais, carrega, carrega. Ainda vidros muito escurecidos, este apontamento aqui é só elemento design, ok? Não está aberto, só ali à frente é que está, para retirar um bocado do ruído da cava da roda, melhorar a aerodinâmica. E depois ganhamos ainda estas jantes de 20 polegadas, opcionais também, dois tons, um preto por dentro e um prata por fora, são jantes fantásticas, também confere mais tração ao carro. Temos ainda vários níveis de suspensão, adaptativa por aí fora, sempre a somar. Ele de base já começa com umas jantes bem interessantes, mas enfim, eu acho que estas fica spot on, de facto fantásticas. Eram as mesmas que tínhamos no Cabrio, se eu não estou em erro, quando eu vos mostrei. Mas aqui, há uma eu penso que existe uma ligeira diferença no sistema de travagem. Eu não notei isto no Cabrio, eu depois já vos vou falar disso quando estiver a conduzir, porque temos também, como se pode ver, estas pinças, portanto travões M, que nos indica aí pela pinça azul. Bem, esta aqui, eu devo dizer, e sem sombra de dúvidas, sem hesitações, que é de longe o meu perfil preferido deste carro. Pá, vejam-me isto. Se isto não é um dos BMWs mais bonitos de sempre, não sei o que é. É de facto extraordinário. Deixem-me saber aí nos comentários, é importante, se concordam comigo, se acham que é outro, mas de facto eu acho este carro, pá, lindíssimo. Uma obra-prima isto. Aqui é muito semelhante também a qualquer outro Série 8, simplesmente temos aqui uma silhueta um bocado diferente, para o Cabrio e para o Coupé. A nossa assinatura do LED, super elegante também. Aquele Pack Shadow dá-nos também alguns apontamentos aqui atrás, nomeadamente nas saídas de cabo. Portanto, ficamos aqui com isto tudo em preto, poderá ser encromado. Sim, são as grandes saídas falsas, o escape está aqui dentro, mas lá está. Como eu tinha dito no Cabrio, opa, eu acho que este carro merece. Este carro é imponente, majestoso, tem que causar presença. Portanto, eu acho que isto fica, de facto, muito bem. Aqui não temos a designação do modelo, saltou fora, portanto aqui por trás até poderia ser um M850i. A mala, pronto, abre nas típicas maneiras, lá dentro, na chave. Eu penso que tínhamos também o foot kick mechanism, mas temos que ter a chave. Eu vou abrir da forma clássica, clique, é mala automática, evidentemente. E depois aqui, bem, para quem acha que isto tem pouco, não tem, pessoal, são cerca de 440 litros. Sim, perde, por exemplo, para o Mercedes e para o Panamera. O Panamera então tem quase 500 litros, é o maior de todos. Mas percebe-se, porque ele é assim um pouco, enfim, ele tem mais espaço de altura, que é o que este não tem, portanto este acaba por ser um pouco limitado mais em altura, ter este estilo coupé, mas ela é muito funda, extremamente funda, como podem ver, portanto carregam o que quer que seja lá para dentro. Os bancos saem 2/3, o normal, ainda que não tenhamos o do meio, e eu já vos vou mostrar, mas pronto, basta puxar isto, ok, depois vamos lá dentro e baixamos, portanto ficamos com a nossa capacidade total. Pá, ainda assim, tendo em consideração as medidas do carro, portanto é um carro comprido e 440 litros, eu diria que não é nada mal. Ela é de facto muito funda, dá para carregar aqui trolleys à vontade. Vamos ver se temos o Child Safety, penso que sim, cá está, não fez o bip, agora parece que não andam a fazer bip os BMWs, mas pronto, parou, é o que se quer, sistema fantástico sempre. Bem, então vamos lá, estou muito curioso também com isto. Em primeiro lugar, vejam aqui as nossas entry caps. Pá, sempre em grande destaque aqui a dizer M, porque temos o pack desportivo M. Pá, vejam o espaço disto. Portanto, aqui eu tenho como referências o Série 7, evidentemente. Pá, e outros carros, tipo Série 5, mas isto é de facto muito, muito espaço. Pá, porque lá está, mais de 5 metros, temos que ter obrigatoriamente bastante espaço aqui dentro, pelo menos de pernas, à vontade, aqui ainda, eu gosto muito disto, é muita qualidade também. Agora em cima da minha cabeça, eu ainda não experimentei, mas sabia que tínhamos de pernas, por isso é que vos disse que tínhamos espaço. Ah, ainda tenho isto, e portanto, 1,76m, não estou a bater, ainda temos espaço, e temos deixadilho panorâmico e de abrir, ok? Portanto, este aqui não abre, apenas aquele, este é panorâmico, onde já agora, calma, exatamente é aqui, pessoal, vejam. Calma. A cortina, pessoal. Dá para ser ali à frente, também o controle também pode fazer isto. Cá está, agora está fechado. Epá, nisto tudo em Alcântara, isto aqui forrado em Alcântara também faz parte, é um opcional. Todo este jadilho aqui em preto, epá, isto é maravilhoso, a qualidade disto. Pois lá está, isto sendo um grande coupé, portanto um conceito ligeiramente diferente. Não temos no fundo o banco aqui no meio, ainda que tenhamos, mais ou menos, e temos cinto. Ou seja, a pessoa que vai aqui no meio tem que meter uma perna para cada lado. Mas temos no facto esta consola.
onde podemos, por exemplo, ligar, temos entradas USB, temos as saídas de ar individuais, bancos aquecidos, que é opcional. Isto faz tudo parte de um pack, temos aquecidos e ventilados à frente e atrás. Portanto, aqui climatização independente, pá, incrível. Tudo com este cromado, como podem ver os feixes de luz. Aliás, os feixes de luz chamam logo a atenção, saltam logo à vista, vejam aí na porta, incrível. Temos as nossas cortinas. Pá, isto é... Isto já existe há muitos anos, eu lembro já de testar isto em BMW Série 5 GT, mas é de facto incrível. Temos ainda colunas Harman Kardon, são opcionais. No topo podem ter as Bauer e Wilkinson, essas que vocês conhecem, pessoal. Portanto, essas são o topo mesmo, mas eu acho que ficam já perfeitamente com isto. E devo-vos dizer, portanto, fica também já dito que a nível de insonorização, pá, este carro é... dos carros que eu andei nos últimos tempos, que achei a melhor insonorização. Não se ouve absolutamente nada. Eu acho que também o facto de termos estas colunas Harman Kardon que são muito boas, pronto, quando temos a música ligada é normal que não ouvimos assim muito. Mas mesmo a maior velocidade e com a música mais baixa eu não ouço praticamente nada. A insonorização é uma coisa extraordinária. E o que é que vos posso dizer? Pá, luxo, luxo e mais luxo. Tudo com estas cortinas, se quiser posso operar ali do passageiro também. Posso, inclusive, a subida de trás. Temos também atrás, ok? Como podem ver, portanto, posso clicar aqui no botão e operar tudo o que me apetecer. Ali à frente o condutor pode também fazer o mesmo. Os tofos são super confortáveis aqui atrás também, tudo em pele. Posso ainda baixar aqui apenas e só o apoio de braço, onde temos o típico porta-copos. Ia, mas aqui com cromada de linear, um pouco mais de finesse. Temos ainda aqui isto para arrumar qualquer coisa. E se quisermos, então baixamos tudo e ficamos com acesso à mala, ok? O nosso ski hatch. Bem, é como eu vos disse. Eu fico, honestamente, sem palavras para isto. Começo a ficar sem palavras para descrever os BMWs e sem elogios para lhes atribuir. Pá, que coisa fenomenal, pá. Suga. Aí está ele. Sim, já estamos aqui dentro e vamos começar já aqui com o arranque. Já tenho o controle de estabilidade completamente desligado, aqui não há ninguém, é ótimo. Sport Plus, vocês não estão a perceber isto. Isto não tem lounge control, mas pronto, vou pressionar a fundo. Ai, é... ai meu Deus. Já chegámos ao 100. Epá, o que é isto? O que é que... Epá, não. Isto passa-se aqui alguma coisa. Parece que eu nem senti assim tanto. Quando ensaiei o cabrio. E eu fiz exatamente o mesmo com o cabrio que faço sempre. Desligar, Sport Plus, acelerar, pressionar o travão. Vocês não estão a perceber aquela jarda inicial. Ele a trancar, depois logo a pegar na tração. Bum! Um autêntico foguete. Não. Eu não estou... Ai, meu Deus. Pessoal, quando chegar o M8... Ai, minha nossa. Ai, Jesus. E eu vou ter o M8 já no início do próximo ano. Pá, o que é que foi isto? Isso com lounge control. É que isto já faz do 0 ao 100 em 5 segundos. Pouco mais do que isso. Só o M850 é que faz ali já nos 3, muitos, quase 4, à volta disso. Pá, mas é um segundo e tal de diferença. Ai, meu, é que vocês aí, vocês desse lado não conseguem perceber a brutalidade disto. Cola-vos, vocês vão, nós somos transportados para fora do carro, eu saí do carro. Que coisa brutal. Ah, já tinha saudades disto. Ah, pá, adoro os BMWs. Bem, vamos lá passar aqui para o Eco, pessoal, civilizar um bocadinho. Ai, meu Deus, isto é uma coisa... Pá, que coisa fenomenal, que coisa fenomenal. Bem, ora, vamos só aqui focar... Primeiro vou focar aqui duas coisas que eu acho essenciais neste carro. Sim, já começa a ficar escuro, mas é bom para verem as nossas luzes ambientes, vejam. Tenho aqui nesta cor, parece do deserto de Saara. Tipo areia, pessoal, vejam, gold, fica fantástico nas portas. Pá, uma coisa fenomenal. Ah, e antes disso, só que eu notei que este carro tinha aqui duas coisas diferentes para o outro cabrio que eu ensaiei. Por exemplo, vimos aqui ao car... isto aqui, Experience Modes, o outro não tinha isto. Vejam, isto é no fundo para vocês controlarem, deve ter algo pré-definido, para controlarem as palas, a iluminação ambiente, vejam, Expressive, Well-being, exatamente pessoal, encarreguei agora aqui neste Well-being e agora vai provavelmente, não, só me fechou,
eu carreguei aqui e ele fechou umas cortinas todas. Portanto, lá está, é tipo um shortcut também para vários tipos de funcionalidades. Portanto, eu gosto e, pá, ideias gráficas, vejam, incríveis aqui com este sol. Pá, isto é fenomenal. Expressive. Calma, pessoal, é que eu estou com medo, está aí a câmera, tenho medo que comece a fechar as cortinas todas. Pronto, no Expressive abriu. Exatamente, no Ebling fecha, no Expressive abre as cortinas todas, inclusive a de lá de trás. Aí é fenomenal, pronto, é maravilhoso. Mais uma feature interessante, portanto, mais um shortcut, tudo para facilitar a nossa vida aqui dentro do habitáculo. Mas como eu estava a dizer... Ah, e agora vou ligar aqui o controle de estabilidade. Ah, e isto é interessante, mesmo com o controle de estabilidade completamente desligado, pá, ele não sai do chão. Pronto, temos que, de facto, enfim, acelerar a fundo, donuts, evidentemente que ele faz, mas senti um carro muito plantado. Por exemplo, ainda estive há pouco tempo com o X7, o M50D, mal eu desligava e acelerava assim mais a fundo, dava-lhe o volante, ele tinha tendência para fugir mais. Epá, e era um carro mais pesado, 2,5 toneladas. E este é mesmo um carro plantado no chão. Também acho que seja por ele ter esta aerodinâmica. Epá, ter um centro de gravidade mais baixo, estas jantes de 20 polegadas, é um carro, de facto, muito plantado no chão, temos máxima tração, mesmo quando desligamos isto. Epá, é fenomenal. Começou a dar a música, não sei porquê, mas eu vou desligar, temos o nosso Gesture Control. Assim também. Mas focando de facto o que eu queria. Aqui duas coisas. Em primeiro lugar tem a ver com esta tração, portanto ainda agora vos falei do controle de tração, porque é assim, eu sei que o 840i, portanto os blocos é simples, só temos os 6 cilindros em linha típicos, este com 320 cavalos, tração integral, e o 840i, que tem os 340, portanto são os típicos, 6 cilindros em linha, ótima sonoridade, no 40i temos as pipocas, enfim, uma sonoridade diferente, e eu acho que era só por aí que eu optava por esse bloco, porque esse vem com tração traseira, ok? Este aqui traz já o X-Drive, depois temos o V8, portanto típico, o 4.4 litros, 530 cavalos do M850i, depois o V8 vai estar também nos M8, com 600 ou 625, dependendo se for normal ou competition. Portanto, eu depois explico-vos quando tiver. Mas, de facto, o que é interessante aqui é que, por exemplo, eu acho que se fosse escolher um Série 8 destes, lá está, é muito aquela coisa, o purista ter tração traseira, vocês sabem que eu amo isso, e provavelmente eu iria logo de caras para um 840i, porque lá está, tem outra nota de escape e uma que me agrada, e tem a tração traseira. Epá, mas com este, já sabemos que na BMW há sempre a possibilidade de desligar este botão mágico e ficamos com um carro que dá para fazer tudo o que nós queremos. E, portanto, no dia-a-dia, e mesmo agora, por exemplo, inverno, outono, com chuva, enfim, condições climatéricas adversas, é sempre melhor ter tração integral. Temos uma tração incrível, o carro não sai do chão, e quando quisermos, desligamos e fazemos o que quisermos. E ainda temos a vantagem de ter uns consumos mais razoáveis. Eu estou a fazer 11 litros, pouco mais de 11 litros, claro, é um bloco a diesel, é muito, mas lá está. É bem menos do que se fosse a gasolina, não é? Se tivéssemos o mesmo ritmo e estilo de condução. Portanto, pá, honestamente, eu acho que este diesel acaba por ser a melhor proposta. Agora, é muito mais caro, extremamente mais caro. Portanto, como eu vos disse, os valores, isto começa já quase mais 20 mil euros do que o 40i. Depois equipado, pá, este carro aqui quase 170 mil euros, claro que é caríssimo. Pá, não sei, muito complicado. Pá, no final do dia acho que ia para o 840i, mas só para vos dizer que de facto os diesel, e este diesel aqui em específico, já tinha experimentado também no Cabrio, pá, são propostas absolutamente fenomenais, extraordinárias. A outra curiosidade está ligada ao sistema de travagem. Portanto, como eu vos falei quando estava a mostrar o exterior, não sei porquê, eu noto neste carro um sistema de travagem, pá, praticamente perfeito. Pá, uma coisa que eu não tinha notado isto no Cabrio. Eu não tenho certeza se tinha estas pinças, os travões M no Cabrio, mas eu acho que tinha. A BMW é muito característica, eu já experimentei, epá, N carros, praticamente tudo o que é BMW, e de facto são muito ativos, sensíveis, e travam imenso. Este aqui, não o acho tão sensível, epá, isto é fenomenal, é um comportamento, parece-me um comportamento mais equilibrado, não o acho tão sensível quando começamos a travar, mas ele trava com um poder gigante, de facto uma coisa incrível, eu começo a travar, parece que ele não está a travar porque o pedal não é tão sensitivo, mas está a travar imenso. Uma coisa que dá até para nós talvez coordenarmos melhor. Epá, não sei explicar, é de facto uma sensação fenomenal. Não tinha testado isto até aqui. Não sei se é específico deste carro que se começaram a colocar agora. Epá, eu penso que não, mas apercebi-me dele. Talvez por ter também outro tipo de peso, por ser outro tipo de carroçaria. Epá, não sei, é fenomenal. Um ponto muito positivo mesmo. Aqui para o sistema de travagem. Depois acaba também por nos dar outro tipo de performance e dinâmica geral. Eu digo-vos, este carro é perfeito em tudo, pá. É em tudo. Uma coisa fora de série.
Como eu vos disse, não vou estar a focar, isto tudo é igual, portanto, vou deixar o link na descrição do Série 8 Cabrio, vejam tudo, sistema de infoentretenimento, já fiz vários, portanto, aqui é tudo igual, só de facto essas Experience Modes é que eu acho que é diferente. A zona de climatização, como eu vos disse, este é um carro extremamente carregado, temos tudo o que é bancos aquecidos, ventilados, mesmo volante aquecido, vejam pessoal, volante aquecido que nunca temos hoje, temos aqui, portanto, fantástico. Acho que só vos tinha mostrado num 330 a gasolina, um G20, adoro, ele começa logo a aquecer, quando está este tipo de clima, agora outono ou inverno, já sabem que para mim é do melhor que existe. Isto e os bancos, tudo isto são extras caríssimos. Sempre temos o nosso pack Swarovski, aqui são 800 euros. Dá-nos aí a manete, como podem ver, tudo. O botão de start-stop, o nosso iDrive, este botão do volume. O que é que se pode dizer disto? A posição de condução é ótima também, baixinha, os tofos todos elétricos. Temos uma série de ajustes normal. É uma posição de condução à la BMW. É o que eu posso dizer, fenomenal mesmo. O carro é mesmo baixinho, estilo coupé, mas vejo bem ainda para todo lado, o óculo traseiro também, porque ele é esticado. Ai, BMW, olá, pá. Olá, como posso ajudar? Mercedes. Por favor, tente mais uma vez. Pois, Mercedes não te interessa muito. Bem, de vez em quando também dá-lhe o amok. E o nosso quadrante é o típico, portanto, só digo que acho um bocado escuro, não é? E aqui o contra-retações, pronto, ao contrário, acho que não me habituei tão bem, o head-up display também é fenomenal. Acho que já me começo a habituar um bocadinho mais, mas gostava que tivesse mais claridade e outro tipo, talvez, de design, não sei. Vamos ver em futuras gerações. Mesmo aqui à frente, eu não vos tinha mostrado, mas 1,76m, muito espaço e temos este jardim de abrir e panorâmico. Pá, aqui, lá está, colocarem, como eu vos tinha dito no início, o jardim em carbono. É pá, muito complicado, eu não sei se colocava, porque lá está, 800 kg a menos é imenso, dá também outra dinâmica ao carro, baixa ainda mais o centro de gravidade. Este carro também é característico por utilizar em determinados elementos da carroceria, o nosso carbon core, está aí a placa, como podem ver, estreado no Série 7, pá, pronto, dá outra elasticidade, outro comportamento também, mais leve, é muito bom, e isso em conjugação com o tejadilho, eu acho que deve ser ainda melhor, pá, ainda melhor, deve-se notar talvez ainda melhor, mas depois, pá, não podemos ter este tejadilho que eu adoro sempre. Teto de abrir, como vocês sabem. Decisions too complicated. Bem, vamos lá. Sport Plus. Aqui é bem. Epá, é que a pessoa nem consegue andar, pessoal. Já estamos nos limites. Isto é impossível. E a insturização disto, pá. Ah, pá, esqueçam este carro. Esta caixa também é típica. Steptronic de 8, fenomenal. O que é que se pode pedir mais? O que é que se pode pedir mais? Pode-se pedir uma coisa, baixar os impostos para estes carros se tornarem um pouco mais acessíveis, porque de facto é uma estupidez, pá. O M8 já se vai mandar facilmente para os 200 e tal mil euros, vamos ver qual é que eu vou ter, mas acredito que o M8 Gran Coupé provavelmente será o mais caro. Aí é bem, mas aí vocês não estão a perceber a performance disto, o que o carro anda. Chega a equacionar se é preciso mais, porque, pá, isto tem uma jarda. Esta caixa, pá, isto é ridículo, isto. Eu acelero, já estou a apanhar aquele carro. Já o apanhei. É ridículo isto. Tenho aqui um medidor de força G. E depois este som. Claro que aqui vem pelas colunas de som, mas mesmo lá fora já sabemos que a BMW é master nestes 6 cilindros em linha. Pá, faz isto melhor que ninguém. E mesmo em diesel. Para mim é de longe o que tem os melhores diesel do mercado e que dá-lhes melhor envolvência, melhor barulho. Sempre um prazer em sair a BMW. Pá, esqueçam isto. Eu sei que a concorrência tem muito boas propostas. Claro que sim, a Mercedes, a própria Audi... Para rivalizar, por exemplo, com o M8, temos agora a nova bomba, autêntico míssil, também o RS7. Temos a AMG GTs de 4 portas, eu queria-vos trazer um, não sei se vou conseguir ainda. E esse é o mais potente de todos, 640 cavalos. Mas, de facto, é tudo tão bom que... Pronto, é muito pelo gosto. E eu acho que optava sempre pela BMW, mas qualquer proposta aqui, com estes níveis, com estes preços, é fenomenal. É pá, isto está aqui e está ali. É vocês só pensarem, pum, já lá estão. Temos também o nosso, aquilo que eu falava da condução, carregamos aqui. Ele vai-me monitorizar, agora não faço nada. E pá, isto é lindo, vejam. Está a controlar, os carros todos estão à minha volta. Aparece aqui a minha faixa só a verde e depois vai monitorizando a distância para o carro da frente. Pronto, é muito bom. Eu agora tenho desligado. Se ligarem aqui, podem desligar as ajudas todas. Por exemplo, não estou com nada de assistência à condução, aqui a trajetória, ângulo morto, não estou com nada disso, desliguei, porque isso está constantemente a entrar em conflito com a nossa condução e quando eu quero fazer uma condução mais esportiva, é complicado. Aqui é bem. Já está, pá, não dá para andar com isto. Ah, pá, carro fenomenal, pessoal. Digam-me o que é que acham disto, pá.
esmaguem-me esses likes, por favor. Carro maravilhoso, pá. Para mim, eu atrevo-me a dizer, isto é muito complicado, lá está, porque eu acho que escolhi-os a todos, mas eu acho que este é, sem dúvida alguma, tendo em conta a história da BMW, que já tem bastantes anos até, mais de 100 anos, eu acho que este foi para mim é um dos melhores produtos deles. Conjugando tudo, pá, tudo. A dinâmica, a performance, a qualidade de materiais, o design, essencialmente o design, é um carro lindíssimo, pá, lindíssimo. Um carro poderoso, elegante ao mesmo tempo, sempre com este toque desportivo do Pecam, que é o que eu acho que a Mercedes não consegue ter assim tão bem no CLS. Pronto, a Porsche é a Porsche. A Audi também é muito forte no A7, mas é pá, não sei. Há uma química, uma conexão com este, com a BMW. De longe dos melhores produtos deles, pá. Amo isto. Esmaguem-me esses likes, por favor. Grandes partilhas, comentários. Sigam-me no meu site, /blog, jmreviews.pt. Página de Facebook e Instagram. É muito importante, pessoal, estarem sempre atentos a todas as minhas publicações. E, claro, habilitem-se ao sorteio da viagem à Alemanha. Ok? Portanto, subscrevam o canal, partilhem tudo. E eu volto em breve com mais novidades. Com mais novidades para vocês. Pá, só apetece meter isto. Ai, como eu te amo, como eu te amo.